nesta geração. Quero ser diferente, quero ouvir tua voz, despertar pra oração. Alguns se preocupam com a vaidade, tem aqueles que esperam de Deus só a prosperidade, mas nada é comparável à tua presença. Tua presença muda tudo. Deus, me desperta. Só assim eu não olharei pra o que o mundo me oferece. Eu renunciarei eu renunciarei.